Fala galera, beleza? Passando aqui para avisar que em parceria com o Hellcase, eu vou estar sorteando quase 50 dólares em skins para quem depositar utilizando o cupom clipado. Para participar, é só acessar o link na descrição. Yeah, it is awesome. Okay. Alright, let's unlock the container. Yes, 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 yes! What? You're fucking joking me! No, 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 I'm dreaming! I'm fucking dreaming! What? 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 No,